E aí, galerinha, sejam bem-vindos ao canal Matheus Silva BA no YouTube. Ontem, dia 5 de outubro de 2024, né? Retornou a incubadora do Top Criminal, que são essas skins do palhaço, né? Essa incubadora, se não me falha a memória, ela foi a segunda que chegou no Free Fire. A primeira foi a dos Dinos, né? E essa foi a segunda, então é uma das mais antigas aí no jogo. E essa incubadora, antigamente, para quem já joga há muito tempo, sabe que ela só veio uma vez, né? E agora o Free Fire trouxe de volta, mas é por tempo limitado. É hoje mesmo, que é dia 6 de outubro, né? Já se encerra o tempo de você poder pegar essas skins. Essa primeira, eu consegui ganhar uma, que foi essa skin roxa. Inclusive foi a mais fácil. Na época que ela tinha chegado antigamente, se eu não me engano, essa roxa era mais barata, né? Que você mais conseguia recuperar ela. Que era com três pedras da evolução e um projeto. A azul era com 5 pedras da evolução e 2 projetos. E a amarela era a mais rara, né? Que era 7 pedras da evolução e 3 projetos. Essa primeira é rolando com diamantes mesmo, né? Pra quem já acompanha, viu que as incubadoras agora mudaram. A gente não usa mais pedras da evolução. E aí tem essas três skins que eu mostrei pra você, ó. A roxa, a azul e a amarela, né? Que é as comuns. Pra quem já viu uma verde no Free Fire também, aquela verde era através de um token, que foi um evento fora da incubadora, né? Que a gente trocava por aquela skin. Que, se eu não me engano, ainda foi na época que teve um... Foi na primeira vez que veio um evento do zumbi, né? Que você matava o chefão e tudo, você ia ganhando os tokens. E era bem difícil. Aí depois você conseguia trocar pela aquela skin verde, né? Um top criminal verde. Aí, certo. Tem essas skins, você pode conseguir direto, como tem aqui a opção, tá vendo? Tem as três skins ali ao você fazer os giros, se você ganhar. Que foi esse primeiro giro já, inclusive, né? Que eu consegui recuperar essa skin. Ou a segunda opção também é se você conseguir aqueles cinco tokens que tem a interrogação em cima. Se você conseguir cinco deles, você pode trocar por qualquer uma das skins de sua escolha, né? Então acaba que, por esse token também da interrogação, você fica no mesmo valor qualquer skin, né? Não, ela não tem assim a mais rara, a mais comum, ficaram todas por iguais. Mas ao conseguir diretamente aqui na incubadora, já percebi que a cor amarela, que era a mais rara antigamente, ela também é mais difícil de ganhar, né? Aí, ó, de primeira, no primeiro giro com somente 79, fiz primeiro um giro de 9 diamantes e depois um de 79, né? Então foi 80, 88, né, diamantes no total. Somente com 88 já consegui recuperar a skin, né, que foi a skin roxa, e junto também já um token que tem essa interrogação, né, que é o token para você trocar na skin. Aí, como eu falei, são cinco deles, né, para você poder trocar em qualquer skin de sua escolha. Aí, o token de troca. Eu, inclusive, girei muito para tentar conseguir mais tokens dele, né? Porque se eu conseguisse os 5, eu trocava pela skin amarela. Foi a segunda que eu tentei ganhar. Mas esses tokens, então, tem um limite, galera. Só se você olhar abaixo de troca, tem ali, ó, limite de 1, tá vendo? Então você só pode trocar uma vez. E aí ele custa esses 40 tokens que dá faquinha. Essa faquinha tem esse token lá que você ganha 1, tem a opção que você ganha 3, a que você ganha 5 deles e a que você ganha 10. Aí, ao você juntar 40 tokens desse, né? Você pode trocar nenhum token da interrogação, que é o que você troca em qualquer skin do top criminal, né? Que é do palhaço. Esse roxo, desde a época que saiu na incubadora, que eu jogo desde o início, né? Foi de junho, comecei a jogar em junho de 2018. Comecei a jogar Free Fire. E desde que eu vi essa skin, na época eu não fazia recarga ainda, não tinha diamantes, mas era a skin que eu mais gostava. Eu sempre gostei muito dessa roxa. Aí, caso eu conseguisse, eu ia pegar a amarela, que a amarela também é a segunda que eu mais gostei do top criminal, né? E ela também é a mais comum. Tanto que eu gosto por causa dessa afeição dele facial, né? Que é com a boca assim pra baixo. Eu acho legal essa máscara. E também a cor lilás, né? Que eu gosto muito da cor lilás. Dessas três cores aí, a lilás é a cor que eu mais gosto. Inclusive, para quem sempre acompanha o canal, né, tem uma intro antiga aqui que eu fazia, que era com fundo lilás, né, que eu gosto muito. Como é que fala? A foto de perfil do canal também tem um fundo lilás, que é o mesmo perfil que eu uso também nas redes sociais, né, que é uma cor bem legal. E a combinação com o roxo, detalhe roxo também da skin, ficou muito bom.
Aí, esses foram os últimos giros agora, galera, que eu tô falando, dando de 10 giros, né? Que custa 79 diamantes. Como vocês viram, eu comecei com 819 diamantes. Era o diamante que eu já tinha na conta. Desde a época eu parei um tempo de jogar também, por isso que não tava com vídeos frequentes aqui de Free Fire, né? Comecei a diversificar com outros tipos de vídeo. E é porque eu tinha parado de jogar, já tinha mais de um ano parado. Aí esses dias voltei só para testar, ver como tava o jogo novamente. E aí, já que voltou esse evento do Top Criminal, aproveitei para pegar e mostrar para vocês. Para quem ainda joga ou assiste vídeos de Free Fire, vai estar também aproveitando aí, vendo como foi. Para caso você tentar também, né, você ver como tá a facilidade de conseguir essas skins. Eu girei também nesse evento às 12 horas, né, que foi às 0 horas da madrugada, foi às 12 horas e meia. E aí consegui essa roxa. Foi legal. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo vídeo.